Bom dia, pessoal. Bom dia. Um dia. Bom dia. Hoje a aula é um pouquinho pesada, né? Sobre existencialismo, conceito filosófico, é até um pouco. Eu tive que estudar algumas coisas, tive que ver algumas coisas. Aí fui ouvir agora de manhã agora o pastor Jonas Madureira e alguns trechos na palestra do Ricardo Quadros Gouveia. Alguns conhecem, alguns não conhecem. Ele falou algumas coisas úteis, ele falou algumas coisas que não são tão assim importantes. E assim a gente vai ver como o conceito filosófico do existencialismo ele afeta de fato, por isso que o nome já diz, existencialismo, ele afeta até a própria nosso conceito de existência cristã. E a gente vai parar para analisar como isso se dá no nosso contexto, no nosso contexto atual. Vamos começar com uma oração. Ô, Maria Lúcia, você pode estar orando por nós? Sim, Senhor Jesus, eu quero te pedir nesse momento, Deus, que o Senhor dê sabedoria para o Francisco, Deus, e também a nós. Também li a revista, Senhor, achei muito difícil o entendimento. Então, que o Senhor esteja abrindo a nossa mente, Deus, para entender essa lição e também abençoando o Francisco para que ele possa trazer para nós conhecimento, Deus. Sobre tudo isso, sabemos que são lições muito importantes para o nosso engrandecimento, para a nossa fé, Deus. Esteja abençoando cada um de nós, abençoe também os outros professores que estão também ministrando aula neste momento, e que cada pessoa possa ser edificada, Pai. No nome de Jesus é que eu te peço, eu te louvo e te agradeço. Amém. Amém. Esse capítulo sobre o existencialismo, ele foi um pouco tão complicado que o pessoal da revista só deu uma página só acerca do existencialismo. E eu tive que comprar algumas coisas para ver quem são os principais pensadores do existencialismo, né? E a gente está vendo aí o tema da revista. É preciso tomar cuidado com certas ideias e suas consequências, alguém pode se machucar. E praticamente isso. O existencialismo, a base do existencialismo é a liberdade e a autonomia humana. E a gente sabe que nenhum ser humano, nenhum ser que anda por essa terra, ele tem essa liberdade, ele tem essa autonomia. Ele não é dono de si. Quando um filho fala assim, ah, eu sou dono do meu próprio nariz, ele está mentindo para ele mesmo. Os pais é que mandam nele. E a gente vê que isso é o escopo da realidade a qual a gente vive. E aí, o tema da revista é muito importante. Como estamos vendo, o que certas ideias causaram. E vamos traçar um paralelo entre certas ideias ou filosofias e o cristianismo. O cristianismo não é uma ideia que nasce da concepção da mente humana, mas é nascido do coração de Deus, que através da obra expiatória ele é manifesto. E aí está o cronograma das aulas, os professores que deram aula. Eu estou aqui no existencialismo aqui como a quarta aula. Depois o nosso irmão Cabreira, depois o presbítero Moisés, Marcos e assim por diante. E a gente viu aí sobre a questão do ateísmo em cima do muro, ateísmo, a tolice da descrença em Deus, espiritualismo da moda. Isso é muito importante. E aí, estamos aí na quarta aula, existencialismo, a insana busca pela liberdade e autonomia. A gente vê que desde o Éden o ser humano ele tem buscado essa ideia de ser livre, essa ideia de depois da queda o ser humano ele acha que ele é dono de si. Depois da queda a gente vai ver que quando Caim e Abel estão ali e acontece o primeiro homicídio, Caim ele constrói uma cidade com o nome do próprio filho, ou seja, ele já não quer mais ter o conceito de Deus na sua existência.
vai ver que ele, de fato, ele quis viver uma espécime de autonomia. O existencialismo é uma filosofia cética segundo a qual, após existirmos, nós decidimos o que desejamos ser, enquanto que a Escritura ensina que Deus nos criou como somos, segundo os seus planos eternos. O existencialismo é uma forma de investigação filosófica que explora o problema da existência humana e centra-se na experiência vivida do indivíduo que pensa, sente e age. Na visão do existencialista, o ponto de partida do indivíduo foi chamado de angústia existencial, uma sensação de pavor, desorientação, confusão ou ansiedade de um mundo aparentemente sem sentido ou absurdo. Os pensadores existencialistas frequentemente exploram questões relacionadas ao significado, propósito e valor da existência humana. Ou seja, alguns pensadores, não vou dizer todos os pensadores, mas alguns pensadores, quando não têm o seu pressuposto, não têm a sua base em Deus, eles começam a determinar que a sua chamada de crise existencial é porque simplesmente a gente está com problema de angústia, está com problema disso. Não, nós que somos cristãos, nós entendemos que isso é um resultado da queda. Depois da queda, nenhum ser humano ele consegue ter uma orientação própria. Ele tenta buscar essa orientação própria, mas ele não tem uma orientação própria. Ele começa a entender que ele vive um conflito eterno com o próprio Deus. Ele começa a entender que ele vive um conflito com o próprio Deus. Estou falando não um ser humano comum, estou falando de um ser humano que buscou a Deus. Estamos falando de uma filosofia que prega que você é livre, que prega que você tem autonomia, mas todo cristão, a gente vai ver nos slides, nos próximos slides, que nenhum ser humano ele consegue pautar a sua existência a partir de si mesmo. A gente vai ver que alguns filósofos tentaram, e assim, não são filósofos que não conheceram a Deus, foram filósofos que conheceram a Deus. Foram filósofos que tiveram um papel importante, que tiveram, sim, a sua herança cristã, e que, como Adão, caíram, e diferentemente de Adão, que Deus veio, visitou ele, esses decidiram seguir, vamos colocar assim, entre aspas, a sua própria sorte. E vamos ver que nenhum ser humano sequer, ele entende o conceito de liberdade. Ele acha que liberdade é fazer o que quer e o que acha certo. E a gente vai ver que esse tema fundamental que o pessoal da revista colocou é muito importante, porque a gente vai ver que essas ideias que hoje são empregadas, que são impregnadas até no nosso meio, a gente vai ver que dá muito errado. E quando dá muito errado, quem acaba sendo frustrado somos nós mesmos. Aí, quem puder já deixar aberto em Gênesis 1 ao 2, 3, nós vamos recorrer a alguns textos, não vamos recorrer todo o texto, mas alguns textos, algumas partes de Gênesis 1 até o 2, 3. Nós vamos recorrer primeiramente ao primeiro verso. Eu vou estar lendo, está escrito assim, ó: no princípio criou Deus os céus e a terra. Só até aí. No princípio criou Deus os céus e a terra. A Bíblia não diz que no princípio criou o ser humano os céus e a terra. A Bíblia não diz que o ser humano teve uma participação com Deus em criar os céus e a terra. A Bíblia não vai dizer que Deus precisou dos anjos ou do arcanjo para fazer pelo menos o mar. Não, a Bíblia vai dizer: no princípio criou Deus os céus e a terra. Ou seja, ele é o criador, e como alguns versos da própria Bíblia vai dizer que ele é o possuidor, ele é o Senhor, tanto é que nas nossas orações a gente confessa isso: Senhor.
A gente não chama Deus de camarada, amigo, companheiro, apesar que a Bíblia diz que Jesus, ele fala que ele é nosso amigo, mas ninguém chega a tal ponto de se referir a Deus como brother, como o meu vizinho. Não, a gente vai dizer: Senhor, abençoa a minha vida. Senhor, perdoa os meus pecados. Senhor, tem misericórdia de mim. E é a isso que nós remetemos ali em Gênesis 1:1 e daí por diante. É muito fundamental quando a gente olha para a partir de Gênesis, a gente entende o seguinte: no princípio criou Deus os céus e a terra. No princípio, da onde parte a nossa existência? Desse texto. Principalmente desse texto. Em Gênesis 1, 26 até o 28, vai falar que a forma como nós somos criados, mas o pressuposto da nossa existência está logo, de toda a criação, está logo nesse, a partir desse texto. No princípio, criou Deus os céus e a terra, manifestando que ele é o criador, o possuidor de tudo. É o próprio Salmo de número 24, que vai dizer: do Senhor é a terra e toda a sua plenitude. Ou seja, Deus, ele é dono de tudo. Ô, Então, Francisco, oi. deixa eu te falar uma coisa. Você tá com a tua câmera fechada? Porque. É porque não mostra o slide, né? Não, se eu abrir minha câmera, eu vou ter que interromper o compartilhamento de tela. Ah, tá. É Não. porque esse ele não é igual ao Zoom, que as janelas ficam abertas. Eu fiz um teste com o Misael uma vez e a gente viu que esse aplicativo, ele não deixa o compartilhamento das outras telas na lateral, igual ao Zoom. Vendo, professor, porque é muito ruim, a gente está ouvindo você e sem ver o professor. É sem visualização do professor. É uma sensação muito ruim o professor. Quando eu fiz esse teste com o Misael falou a mesma coisa. Ele falou: rapaz, mas é estranho. É estranho. Eu tinha feito esse teste com o Misael. Aí a gente viu que é de fato é muito complicado. Ele falou: nossa, eu não sabia que esse aplicativo. Só se. Ele falou que ia tá vendo se o Teams Microsoft teria como ter um compartilhamento da tela do professor com os alunos. Mas até então ele não falou nada. Eu acho que. Eu acredito que não tenha, viu? Eu acredito que não tenha. Desculpa, mas Oi, eu acho que Guilherme. vocês não compartilhar a tela e a gente vê o professor. É muito ruim. Você, Ô, meu. Francisco. Oi, Guilherme. É Marcelo. Ô, Marcelo. Semana passada eu dei aula e assim, eu não sei o que que apareceu, né? Mas a Maria Lúcia conseguia me ver semana passada? Eu vi o Marcelo e vi um pedaço da compartilha. Eu acho que a tua. Peguei o celular, fui lá fora, entrei pelo celular e dá para ver que a tua câmera está fechada. Eu Ah, acho sim. que se abrir. Ah, não, não, ela tá fechada aqui, eu vi aqui. Isso. Aí a gente vê pelo menos você o compartilhamento, fica melhor. Eu acho que aparece sim, viu, Francisco? Ah, Fica sim. aí. Vamos Não, não, ver. mas tá certo, pessoal, tá certo. Tá bom? Desculpa interromper, mas Não, não, mas tá certo, tem que falar isso mesmo. essa sensação de ouvir sem ver o professor. Tá bom? Pode continuar, gente. Sim. Desculpa aí. Não, não, tranquilo. Vou. Deixa eu acelerar o vídeo. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Certo, continua assim mesmo, e a gente vai aprendendo. Não, eu tô tentando aqui, mas eu acho que aqui no meu aqui não aparece, porque o meu acho que não é baixado. Não, eu tô pelo Google, né? Ah, Tô pelo Google. pode ser, é. Que eu tô vendo aqui que o meu aqui ele não dá compartilhamento de tela. Então tá, então continua, pode continuar, sem problema. Então, aí a gente vê que o ser humano, ele. Toda a criação, né? Toda a criação. A gente fala só o ser humano, mas não é só o ser humano. Tá a partir disso, a criação dos céus e da terra. Dos céus e da terra. Tudo que Deus criou, a partir de Gênesis 1, a própria Bíblia vai dizer: e Deus criou e era muito bom. Não era algo só bom. A gente viu que o próprio Reverendo Misael, ele disse o seguinte: olha, quando a Bíblia diz que
era bom, não era um bom simples. A gente olha os céus, a gente vê, contempla a beleza da criação do Criador. Até esses dias eu estava com a minha esposa aqui na, em uma das praias aqui, eu comecei a filmar, eu compartilhei, aí eu coloquei o trecho do Salmo 19 e disse no compartilhamento do vídeo que aquilo era uma manifestação da existência do Criador. Que ali mostra a existência de que nós, como alguns filósofos, ou algum, até mesmo alguns céticos, a gente vai ver que o coração do existencialismo está com base no ceticismo, e os céticos vão dizer, olha, nós estamos sozinhos nesse universo. E a partir desse trecho de Gênesis 1:1, está escrito que ele está lá, e ele existe, e ele é real. Porque ninguém oraria para o vento, ninguém oraria para si mesmo, ninguém. Não, ao contrário. Nós temos que buscar uma autoridade sempre maior que a nossa. É sempre isso. E a partir de Gênesis 1:1, a gente está vendo que ele, o Criador, está nos observando, sim. Ele é o Criador de tudo e é aquele que cuida de nós. Deus não é simplesmente um criador, como dizem alguns deístas, que criou o mundo e deu corda e foi embora. Não. Ele cria, ele cuida e ele preserva da sua criação. E ele dota os homens com tal talento que tem um escritor chamado Tolkien, que é o que produziu O Senhor dos Anéis, ele chega a dizer que os homens são co-criadores com Deus. Co-criadores com Deus. Ou seja, os seres humanos são dotados da arte da criação. Eles criam coisas tão belas. E é a partir daí que o ser humano ele não tem que olhar simplesmente para dentro de si, mas ele tem que olhar para fora, como os nossos primeiros pais sempre diziam, que a salvação não é olhar para dentro de si, mas é olhar para fora. E a gente vê que o existencialismo ele tenta olhar para dentro de si. Nós que somos cristãos, nós que somos salvos pela graça, entendemos que a partir do momento que a gente olha para dentro de nós mesmos, a gente vê que o quão pecaminoso nós somos e o quão necessitado de Deus nós somos. E aí tem essas três perguntas que sempre o existencialista ele vai fazer. Quem sou, de onde venho, para onde vou? Essa é uma cena de um filme chamado Inside de Lewin Davis, A Balada de um Homem Comum. Esse filme, ele retrata a vida de um cantor, desse rapaz, o Lewin, em que ele tenta buscar a fama de tal forma, mas ao mesmo tempo não consegue encontrar a fama, ele passa a ser um cantorzinho de bar, em que perdeu um parceiro, eles eram uma dupla, ele perde o parceiro, e ele tenta buscar a fama a todo custo. Tenta buscar a fama a todo custo. Tanto é que um dos episódios do filme, a esposa do amigo diz que está grávida dele. Então a gente já entende o que aconteceu entre eles dois. Então ele é um rapaz que ele vive uma vida totalmente conturbada. Uma pessoa que tem um nome aí, Lewin Davis, e passa o filme todo praticamente sendo alguém anônimo, mas buscando sair fora desse anonimato. E no final do filme ele percebe o seguinte, olha, ele olha para a irmã dele, para essa esposa do amigo dele que ele engravidou, ele diz o seguinte, olha, eu estou fora do anonimato, eu estou fora do estrelato, quer dizer, eu entendi que eu perdi. E a gente entende que, como cristãos, como crentes, o apóstolo Paulo ele diz o seguinte, olha, somos mais que vencedores em Cristo Jesus. Nós perdemos, aparentemente é o que Jesus vai dizer aqui, nós perdemos, olha, aquele que quer ganhar o mundo inteiro perde a sua alma. Mas quando nós nos rendemos a Cristo, quando nós entendemos o senhorio de Cristo, nós não perdemos, nós ganhamos. Nós ganhamos a eterna esperança de ser chamados de filhos e filhas de Deus. Por isso que Mateus 25, ele é muito claro, muito explícito, quando ele diz,
Vinde, bendito de meu Pai, possuir por herança o reino prometido para ti desde a fundação do mundo. E o Lewin Davis, como não tem princípios cristãos, a gente está vendo aí um quadro da sua vida aí. Isso aí, pessoal, é a cena de uma das cenas do filme. Ele tá dormindo no sofá do amigo dele, desse amigo dele. Olha como a vida dele é complicada. Ele não tem morada, é alguém que está buscando estrelato, não tem dinheiro, o tempo todo vive de favores, o tempo todo buscando ser uma estrela, o tempo todo não se importando com o que as suas ações vão fazer na vida dos outros. E a gente está vendo que o tema da revista foi muito relevante, porque certas ideias trazem. Porque eu fui colocar no Google filmes sobre existencialismo. Eu já tinha assistido esse filme, eu gosto muito desse filme. Eu gosto muito desse filme, porque quando eu olho para esse rapaz, eu vejo que algumas pessoas têm esse sentimento de buscar algo, de ter algo, e não de ser. Não, algumas pessoas, a gente vê que não entenderam que a sua existência não está respaldada num ter, mas no ser. E nós entendemos que nós somos. Nós entendemos que nós somos. Alguém pode ler aí para mim aí Gênesis 1, 26 até o 28? E disse Deus, façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança, e domine sobre os peixes do mar, e sobre as aves dos céus, e sobre o gado, e sobre toda a terra, e sobre todo o réptil que se move sobre a terra. E criou Deus o homem à sua imagem, a imagem de Deus o criou, homem e mulher os criou. E Deus os abençoou, e Deus lhes disse, frutificai e multiplicai-vos, e enchei a terra, e sujeitai-a, e dominai sobre os peixes do mar, e sobre as aves do céu, e sobre todo o animal que se move sobre a terra. Aí a gente percebe que se um ser humano ele parasse para olhar simplesmente para esses versos, ele entenderia que ele é possuidor de todas as coisas. Porque quando um cristão ele olha para esse texto, ele fica vislumbrado. Porque nós somos co-criadores com ele. Aí, a partir desses versos, nós temos aí o mandato cultural que Deus manda que o homem domine sobre todas as coisas. Ou seja, que o homem garanta aquilo que Deus lhe presenteou. E que não viva na pergunta, quem eu sou, de onde venho, para onde vou? Nós, como cristãos, nós entendemos quem nós somos, de onde viemos e para onde vamos. Nós entendemos quem nós somos diante de Deus. Agora, aquele que não tem os princípios aos quais nós temos, ele sempre vai viver com a crise de identidade ou a crise existencial. Não estou dizendo que um cristão ele não frequenta um psicólogo, jamais. Os psicólogos são ferramentas importantes. Mas um cristão, ele entende que eu preciso de um psicólogo, mas eu entendo que Deus está utilizando este psicólogo. Eu entendo que Deus está abençoando a minha vida através desta pessoa. E a maioria das pessoas que não tem essa consciência, elas procuram um psicólogo como se o psicólogo fosse a questão redentiva das suas vidas. E nós que somos salvos, nós agradecemos a Deus só pelo ar que respiramos. O existencialismo é uma ideia influente. Esse é um outro filme baseado na vida desse professor. Esse é o ator Johnny Depp. O Johnny Depp, pessoal, ele é um ator muito respeitado.
um ator que eu gosto muito dele. Ele é mais conhecido como o Jack Sparrow, o protagonista do Piratas no Caribe. E nesse filme, Adeus, Professor, que na realidade a tradução seria outra. Seria outra. Mas nesse Adeus, Professor, ele é um professor que ele descobre que ele está com câncer. Ele vai fazer o seu diagnóstico ali, descobrindo que ele está com câncer. Ele passa a viver uma vida dissoluta. Ele passa a viver uma vida bem, bem triste. Porque aí ele passa, começa a ter aquelas experiências. Se vocês não puder, se vocês não tiveram a oportunidade para ler, leia o livro Deus que Intervém, do Francis Schaeffer, e Verdade Absoluta, de Nancy Pierce, que tratam sobre a questão do existencialismo com tamanha profundidade. O Francis Schaeffer, principalmente como ele foi um pastor que atuou mais assim no campo universitário, mais na prática, e ele passa a dizer que ele encontrou alguns existencialistas, pessoas de faculdade, pessoas prodigiosas, pessoas inteligentes, mas que viviam com crise de existência. Com crise de existência. E aí, esse professor, ele começa a ter a sua crise existencial a partir do momento que ele descobre que ele está com câncer. Porque ele começa a buscar a liberdade a tal ponto que ele não se importa mais. E tem um amigo que se importa muito com ele. Um amigo chega, abraça, e quando descobre que ele está com câncer, começa a sentir, fala, poxa, você é meu amigo, você é meu melhor amigo, a gente se conhece há tantos anos. Ao invés dele zelar por essa amizade desse amigo, não. Ele, assim, gosta do amigo dele, mas é aquele gosta, não, cara, eu gosto de você, mas não se intromete na minha vida, não. Eu estou morrendo mesmo, eu estou com câncer de fase terminal, e ele passa a viver uma vida tão... Ou... Agora, trazendo para a vida do ator Johnny Depp. Johnny Depp, ele teve um casamento frustrado. Parece que o seu agente, eu fui uma vez, estava pesquisando, o seu agente deu, como a gente gosta de dizer, deu calote nele, né? O agente dele roubou praticamente todo o seu dinheiro, ele quase entrou em falência, entrou em depressão. Eu acredito que ele tenha aceitado fazer esse papel de professor fazendo paralelo com a sua realidade de vida. Aí alguém pode até pensar o seguinte, ah, mas esses caras aí não tem Deus, é assim um existencialista. Assim é um existencialista. Alguns chegam a crer na existência de Deus, mas de uma forma deísta. De uma forma deísta. O que seria uma forma deísta? É acreditar que Deus existe, mas que Deus não está presente no seu convívio, no seu cotidiano. É, que Deus é o Senhor da sua vida. E a gente vai... Quem assiste esse filme, Adeus, Professor, vai ver muita realidade do existencialismo na vida desse professor. Em que a gente vê aí o jeito que ele tá vestido, e ele está aí ao campus da universidade a qual ele dá aula, e ele chega a se reunir com seus alunos, e ele fuma maconha no campus da universidade com seus alunos. E ele já não está se importando mais se alguém vai chamar a polícia para ele, se ele vai preso. Ele começa a achar que ele pode ter a liberdade para fazer tudo no seu estágio terminal dessa doença. E ele começa a impregnar isso nos seus alunos. Ele começa a falar, ele começa a dizer para os seus alunos, não há necessidade de estudar mais os livros. Os livros não são mais necessários. Abandonem os livros. Não, tenham suas ideias próprias. Sejam autênticos, ou seja, tenham autonomia. Sejam livres, não sejam presos a certos dogmas. É isso que praticamente ele está dizendo. Que toda instituição tem as suas regras. Toda instituição tem as suas regras. E ele praticamente está abolindo. Ele tá dizendo, olha, para mim não importa o que a universidade diz. Não importa se eu vou ser mandado embora ou não.
Essa é a realidade de todo existencialista. Ele acha que ele está livre de tudo e de todos para fazer o que quiser. Como eu disse, alguns existencialistas tiveram os seus proponentes e a maioria deles foram cristãos. Não foram não cristãos, foram cristãos. Este é Søren Kierkegaard. Ele é dinamarquês, filho da Igreja Luterana. Ele nasce aí no início do século XIX. Morre aos 42 anos. Ele é o pai do, ele é chamado de pai do existencialismo. Pai do existencialismo. E assim, ele, apesar de tudo, ele foi um cristão. Um cristão que teve as suas, como eu disse, o cristão ele não deixa de estar propenso a passar por isso. Mas ele recosta a sua cabeça no chão, de joelhos dobrados, e lembra de Mateus 11, 28. Vinde a mim todos vós que estáis cansados e oprimidos, sobrecarregados, eu vos aliviarei. O Kierkegaard, ele diz uma frase que uma vez eu li num livro de apologética, eu acho muito interessante isso que ele diz o seguinte, olha, eu não leio esse livro, a Bíblia que estava na cabeceira da cama dele, ele diz o seguinte, olha, eu não leio esse livro porque esse livro revela toda a realidade que eu sou. Ele entendia quem ele era. Ele entendia o conceito de graça. Mas ele, como ele atuava nos dois campos, na teologia e na filosofia, ele, quando ele atua mais no campo da filosofia, ele começa a conceber esses conceitos. Não estou dizendo que a filosofia é má. Filosofia é muito útil. Estamos dizendo sobre filosofias, algumas filosofias que trouxeram más implicações. E a gente vai vendo que o próprio Kierkegaard, filho de pastor luterano, ele tinha uma espécie de rixa muito grande com a igreja no tempo dele. Tanto é que o próprio Ricardo Quadros Gouveia disse o seguinte, que o Kierkegaard, certa feita, ele disse o seguinte, olha, eu sou cristão se o bispo da Igreja Luterana não for cristão. Se ele não for cristão, eu sou cristão. Então, era um ser humano muito, muito gênio, muito prodigioso, mas, ao mesmo tempo, tinha esses atritos com a igreja. E, assim, um cristão ele ter atritos com a igreja é melhor começar a rever problemas do seu coração. Ele tem que começar a rever as questões do seu coração. Aonde está o seu coração? Onde está o seu coração? Vamos lembrar que a igreja é rodeada de pecadores. A igreja é rodeada de pessoas que pecam. Por isso que nós temos esse nome. Nós somos pecadores salvos pela graça. Ninguém vai acertar 100% das vezes. Ninguém vai acertar 100% das vezes. O único que acertou 100% das vezes foi só o próprio Jesus. E a gente vê que essa questão do existencialismo, escrevi aqui errado, mas é o pai do existencialismo. Está um nome meio russo. Eu acho que eu escrevi inspirado no nome do pai do existencialismo. Então, a gente vê aí que o pai do existencialismo tinha sua própria crise de identidade, sua própria crise existencial. Ele teve obras que influenciaram muita gente, tanto no campo da filosofia, psicologia e também no campo da teologia. Campo da teologia. Temor e tremor, migalhas filosóficas. Alguns acreditam que ele é aquele que fala sobre o salto de fé, que a gente vai ver que isso é um pouco dissonante da realidade, que ninguém dá um salto de fé. Francisco? Oi, Marcelo. Você está em qual slide? Porque, pelo menos para mim aqui, parece que está congelado. Está congelado aí? Tá, eu estou no slide 5 aqui, pelo menos na minha tela, não sei se para os outros. Isso mesmo, também. Está no slide 7. Ah, ok. Não, é que não, você não, tava não passou ainda? Não passou, agora chegou no slide 7. Ah,
Tá, é uma foto do Søren Kierkegaard. É, né? Isso. Ok, perfeito. Desculpa interromper. Viu? Não, não, Marcelo, mas é isso aí mesmo, pessoal. Vocês viram que deu problema. Pode comentar, falem mesmo. Tá, você falou o nome e eu não estava conseguindo entender. Não, okay. Não. Aí, o que que acontece? O Søren, ele tem, assim, conceitos cristãos, ele tem a base toda cristã, filho de um pastor luterano, entendia muito bem, ele sabia muito bem, ele era um prodígio, o Kierkegaard. Ele morre aos 42 anos, mas ele é um cara que ele escreveu mais de 50 livros, pessoal. Mais de 50 livros. E todos eles continham certo teor teológico, ou seja, não era alguém que não conhecia a Bíblia, que era distante de Deus, não, conhecia sim. E algumas coisas ele vai dizer que são fundamentais, mas não são essenciais. E aí nós temos aí o homem vitoriano, né? Um desenho de Leonardo da Vinci. O homem é o tema central no existencialismo, porque por que o homem ele passa a ser o tema central no existencialismo? Porque ele vai falar simplesmente que o homem ele tem a liberdade, a autonomia humana, e que vai tratar sobre a angústia, ele vai tratar sobre a existência do ser humano. Ele vai falar que o homem é o ponto de referência de tudo. Francisco, tipo, novamente não mudou o slide. Não mudou? Não, continua no anterior. Sim. E agora? Sim. Agora sim. Ah, sim. Deixa eu só achar aqui. É isso. Olha o hino do homem vitoriano, pessoal. O homem vitoriano, ou o homem de Vitrúvio, é um desenho de Leonardo da Vinci que foi produzido em 1490, durante o Renascimento, o período da Renascença. Ele representa o ideal clássico de beleza, equilíbrio, harmonia das formas e perfeições das proporções. Hoje é uma das obras mais conhecidas e reproduzidas no mundo. Leonardo da Vinci registrava seus estudos em diários, e assim, ele produziu diversos versos. E aí, agora eu vou estar lendo o hino ou o poema do homem vitruviano. Um palmo é o comprimento de 4 dedos, um pé é o comprimento de 4 palmos, um côvado é o comprimento de 6 palmos, um palmo são 4 côvados, a altura de um homem é 4 côvados. Estão percebendo que o poema... Tem Deus aí no poema? Fala sobre Deus no poema? Tem alguma expectativa de falar, de ter um teor sobre Deus? Alguns podem até dizer, ah, mas o homem é a criação de Deus, o homem ele é criado por Deus. Mas a gente vê que o poema não fala sobre Deus. Aí no trecho mais adiante ele continua dizendo, olha, o comprimento máximo dos ombros é 1/4 da altura de um homem. Ele não chega a fazer como está escrito no Salmo de número 8. Alguém pode abrir em Salmo de número 8? Pode ler do verso 1 até o verso 3. Ó Senhor, Senhor nosso, quão admirável é o teu nome em toda a terra, pois puseste a tua glória sobre os céus. Tu ordenaste força da boca das crianças e dos que mamam, por causa dos teus inimigos, para fazer calar ao inimigo e ao vingador. Quando vejo os teus céus, obra dos teus dedos, a lua e as estrelas que preparaste... Só até o 3? Pode ler o 4 também, Marcelo. Quem é o homem mortal para que te lembres dele? E o filho do homem para que o visites? Aí no verso 5, ele vai dizer, olha, menor que os anjos o criaste, de honra e de glória o coroaste. O escritor de Hebreus ele vai fazer essa citação, dizendo que isso é uma referência a Cristo, mas a gente lembra que o salmista, quando ele está compondo, ele lembra do homem, o homem criado à imagem e semelhança do seu Criador.
E a gente vê que o homem vitruviano, ele não tem nenhuma referência sobre Deus. O referencial não é sobre Deus. O referencial é sobre o próprio homem. O homem é o pressuposto do homem. Ou seja, temos aí o pecado da egolatria. O pecado de ser, de achar que a existência é ele mesmo, em que ele não tem. A gente vai ver que isso é muito forte na questão da, na questão existencial. Do existencialismo, melhor dizendo. Olha o que, que Friedrich Nietzsche ele chega a dizer. Ele que é o coração do existencialismo, porque na página 10 da revista vai falar sobre o coração do existencialismo. Olha o que, que Nietzsche ele diz. Para mim, o ateísmo não é uma consequência, nem mesmo um fato novo. Existe comigo por instinto. Não é uma consequência, não é algo que... Ah, eu virei ateu por consequência da minha, do meu contexto ao qual eu vivi. E a gente sabe que Nietzsche, no seu leito de morte, quem cuidou dele foi a sua mãe, uma crente. Uma pessoa que orava por seu filho. Uma pessoa que rogava a Deus para que Deus abençoasse seu filho. E que no leito de morte não entendeu que Deus estava usando a sua mãe para abençoar a sua vida. A gente vai no Wikipedia. O Wikipedia trata toda a história do Friedrich Nietzsche, que o nome dele é alemão. E a gente vê que os ateus tentam brigar contra... Eu estava até na casa de uma amiga da minha esposa aqui esses dias, e a gente abordando, falando um pouquinho sobre o ateísmo, a gente fala, eu falei, olha, o ateu... Ele tenta provar que Deus não existe, mas ele acaba provando que Deus existe. Porque ele busca tantas fontes para dizer que Deus não existe, que ele acaba sendo um produtor. Ele acaba sendo produtor de uma grande literatura, dizendo, não, Deus existe, porque como é que você briga com alguém que não existe? Como é que a gente passa a ter uma vida para ficar brigando com alguém que não existe? No filme Deus Não Está Morto, é muito legal o debate entre o professor e o aluno, que o aluno fala para ele, olha, professor, como é que o senhor está brigando com alguém que não existe? Como é que o senhor está protestando contra alguém que não existe? Como é que o senhor quer reprovar um aluno por uma pessoa que não existe? E aí, a gente vai ver que os nossos pensadores, os nossos homens aos quais Deus abençoa a igreja, eles pensam diferentemente desses. Um exemplo deles é o nosso irmão João Calvino. Calvino, ele vai dizer o seguinte, olha, o coração do homem é uma fábrica perpétua de ídolos. O coração humano é uma perpétua fábrica de ídolos. E até alguns utilizam essa frase aí como se fosse um jargão. Mas não, Calvino ele entende que o coração humano, de fato, ele carrega uma concepção de ídolos. O reverendo Felipe Fontes, certa feita, ele disse o seguinte, olha, a gente diz que o materialista ele não tem Deus, o materialista ele tem Deus. Quando você tira Deus da sua equação, quando nós tiramos Deus da nossa existência, nós substituímos Deus por alguma outra coisa. Por isso que a gente diz que o homem é um ser religioso. Porque automaticamente o homem ele sempre está buscando algo. Algo que o dê... algo que o dê sentido de existência. Olha como é que isso é importante. Algo que o dê motivo para levantar de manhã.
seja a sua moralidade, seja a sua ética, como alguns gostam de alegar. Ele sempre está buscando. Quando eu coloco a minha ética acima de Deus, a minha ética ela passa a se tornar o meu Deus. Quando eu sou um sujeito demasiadamente justo e coloco a minha justiça acima de Deus, a minha justiça se torna o meu Deus. Quando o existencialista ele passa a colocar a sua própria existência acima de Deus, a sua existência é o seu Deus. Ou seja, nenhum ser humano ele não consegue ficar sem o seu Deus. Seja ele o Deus verdadeiro, ou seja ele uma pseudo-divindade. E a gente vai ver que o ser humano sem Deus. A gente vai ver que no próximo slide que eu vou passar, a gente vai ver que um dos proponentes do existencialismo, que é Jean-Paul Sartre, um dos grandes pensadores do existencialismo. Fui ler algumas coisas sobre a questão do Sartre. Sartre, ele foi criado numa família cristã, seja protestante ou católica. Ele foi criado num lar cristão. E uma observação sobre isso que Calvino fala. Cada um de nós, desde o ventre materno, esperto em inventar ídolos. De fato, isso aqui é um trecho de um livro, pessoal. De fato, diariamente enfrentamos tentações para criar novos ídolos nos quais depositamos nossa esperança. Essa esperança e confiança em qualquer outra coisa que não Deus é a essência da idolatria. Ken Sand, que é o autor desse livro, em termos bíblicos, um ídolo é alguma outra coisa que não Deus, na qual empregamos nosso coração. Por isso que o mandamento lá em Deuteronômio, ele manda dizer que a gente tem que amar a Deus com todo o nosso coração. Deuteronômio, ele manda amar a Deus com toda a nossa existência. Coração, mente e alma. Aí, no Novo Testamento, fala coração, mente e força. Se não amarmos a Deus com tudo que somos, por isso que o culto é uma bênção, porque o culto, nós conseguimos extravasar ainda mais esse amor a Deus. Conseguimos extravasar ainda mais essa consciência de que nós precisamos de um Salvador. Por que que na oração ninguém fica de cabeça levantada? Por que que na oração algumas pessoas são compungidas a dobrarem os seus joelhos? Porque reconhecem a grandeza desse Deus e o quão pecaminosos nós somos. Ninguém fica com o nariz empinado diante de Deus. Não, nós oramos, nós curvamos a nossa fronte, a nossa cabeça. Porque nós entendemos que Ele é o Senhor. Ele é Deus. E nós não falamos isso da boca para fora, em teoria. Não, nós expressamos que nós amamos a Deus de tal forma que nossa primeira palavra da manhã é dizer: obrigado, Senhor. Graças te dou, Senhor. Deus, nossa, como é lindo. A gente busca o tempo todo Deus na nossa existência. E para algumas pessoas é difícil isso porque Deus não faz parte da sua existência. E se Deus não fizer parte da sua existência, alguma outra divindade está ocupando aquele lugar. E a pessoa cai nisso aqui, ó. O homem não é nada além do que faz de si mesmo. E ele ainda fala mais ardentemente sobre isso. O homem está condenado a ser livre. Já pensou você passar a ser aprisionado por sua própria liberdade? A gente vê que algumas ideologias têm lutado para demonstrar isso. Têm buscado a autonomia,
tem buscado a existência em si mesmo. Alguém pode abrir em João... Deixa eu achar aqui o texto. João 15, para mim, por gentileza. João 15. Vou só achar aqui o texto aqui, irmãos. Se vocês quiserem fazer pergunta, pessoal, pode fazer, viu? João 15, 5, por gentileza. Quem abriu pode estar lendo aí. Eu sou a videira, vós as varas. Quem está em mim e eu nele, esse dá muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Olha como é que nós buscamos um sentido para a nossa existência. Nós entendemos que, enquanto o filósofo francês Sartre, ou Sartre diz que o homem está condenado a ser livre, nós entendemos que sem Cristo nós não podemos fazer nada. Certa feita, vendo um vídeo do reverendo David Charles Gomes, ele dizia que a maior luta dessas ideologias é provar que eles conseguem ser livres, conseguem ser autônomos. Conseguem buscar a sua própria liberdade. E não é bem isso. Ninguém consegue ser livre. A liberdade, ela é uma bênção quando nós estamos em Cristo. Como o próprio Jesus disse, sem mim nada podeis fazer. Quando nós reconhecemos que Jesus é Senhor da nossa existência. Alguém abre aí em Salmo 23, verso 4? Quem achou pode estar lendo, pessoal. 23:4. Isso. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. Olha como é importante. Porque tu estás comigo. Por mais que a crise bata a minha porta, por mais que o problema, o desespero, o desemprego, o problema de não saber quem eu sou, eu entendo que Deus está comigo. Por mais que alguns digam que o homem não é nada do que faz além de si mesmo, ou o homem está condenado a ser livre, nós, os que estamos em Cristo, nós entendemos isso. Que por mais que o problema seja tão grande, por mais que seja tão enorme quanto nós podemos carregar, e a gente tem que perder a síndrome de Apolo, que achar que a gente carrega o mundo nas costas, e essa não deve ser a nossa realidade, por isso que o amar, o segundo mandamento, que amar o próximo como a nós mesmos, é muito importante, porque nós carregamos os fardos uns dos outros, seja em oração, seja no diálogo, seja na comunhão, lá no seio da igreja. Ninguém consegue ser um ser independente. E algumas dessas ideias, como a questão do feminismo, machismo, essas coisas, eles tentam empregar o seguinte: olha, você é independente. Ninguém é independente. O único ser independente é Deus. Deus não depende de nada e nem de ninguém. Nós dependemos uns dos outros. Por que a gente coloca sempre os nomes das pessoas que nós gostamos lá na lista de oração da igreja?
Porque ninguém consegue viver eternamente sozinho, como o lobo solitário do filme Rambo. Ninguém consegue passar a ter uma existência sozinha. A gente vê isso no prólogo de Gênesis. O reverendo Misael até pregou sobre isso, pregando o tema da família a partir de Gênesis. Quando Deus ele cria o homem está sozinho. Adão está sozinho. E quando Deus cria a mulher, não há um parceiro que seja coigual ao homem. Deus tira da costela do homem esse parceiro, essa parceira, melhor dizendo, e o cria da sua costela, dizendo que os dois são iguais. Não há uma independência nem do homem e nem da mulher. Os dois agora são dependentes do Criador. A minha liberdade, ou seja, o ser livre, não consiste em fazer o que eu quero, mas fazer aquilo que o meu Senhor quer. Não consiste em eu ser livre para achar que eu posso fazer o que me dá na telha. Não, muito pelo contrário, eu dependo do Criador. E a gente vê as pessoas buscando respostas em N coisas, N sentidos. Mas a resposta é naquele que fez os céus e a terra. No princípio, criou Deus os céus e a terra. A nossa resposta está nele. O existencialismo e a Bíblia. Temos aí. Enquanto Sartre ele emprega que o ser humano ele é autônomo, que ele é escravo da sua própria liberdade, o que a criação nos ensina a nosso respeito? Porque a criação torna a nossa existência mais elevada, porque é o que a criação revela sobre o propósito de Deus para nós. Aí ele vai pedir para ler para João, aí quando vocês tiverem a oportunidade, pode estar lendo João 1 até o 5, como Cristo ajuda-nos a resolver o dilema das perguntas existenciais. Como Cristo nos ajuda a resolver todos os nossos dilemas existenciais. Como Cristo ele faz isso? Por meio da sua palavra e por meio da vida dos nossos irmãos. Eu volto a dizer que quando eu cheguei para a igreja, aconteceu um fato que eu acho que para pouca gente isso acontece. Eu perdi a carteira com meu salário, mas o seguro-desemprego da onde eu estava trabalhando era em torno, acho que, de R$1.400 ou um pouco mais. E Deus utilizou os irmãos da igreja para abençoar a minha vida. Utilizou grandemente. E eu agradeço a Deus pela vida dos irmãos que me ajudaram, tanto a mim quanto a minha esposa. E ao recebimento da minha esposa no seio da igreja, que ela é daqui do Rio Grande do Norte, ela veio, a gente casou. E assim, a gente foi muito bem acolhido no seio da igreja presbiteriana. Fomos muito bem acolhidos. E assim, Cristo foi utilizando cada pessoa para nos abençoar. Cada pessoa para nos ajudar, cada pessoa para nos chamar a atenção. Até mesmo quando vocês estão falando aqui a questão, eu não estou vendo, vocês estão nos ajudando. Não é, Marcelo? Isso. Cada vez que alguém diz, olha, irmão, eu estou orando por você, isso é uma forma de ajudar. Eu lembro que quando eu tive problema com a minha gastrite, o presbítero Paulo Bovera e o presbítero Moisés mandaram mensagem dizendo, olha, você quer ajuda, Francisco? Qualquer coisa a gente está aqui para te ajudar. Meu Deus, isso foi uma bênção, isso foi um bálsamo. Já deu uma aliviada, minha gastrite até deu uma melhorada. E aí nós temos o nosso... Enquanto Sartre, enquanto Nietzsche estão concentrados na sua própria existência, olha o que Agostinho vai dizer. Inquieto está o nosso coração enquanto não repousa em ti. Olha só como é que Agostinho ele tinha a ideia fenomenal
desse sentimento referente a Deus. Por que que esses homens não ficavam perdidos, tentando tatear uma busca por alguma existência? Por que que eles entendiam que Deus era o pressuposto da sua existência? Calvino, ele vai dizer, ó, coração do homem é uma fábrica de ídolos. E Agostinho vai dizer, olha, inquieto está o nosso coração enquanto não repousa em ti. Porque eles encaravam a realidade do seu pecado. Entendiam que aquilo que está escrito lá em Romanos 3, em Romanos 6, que o salário do pecado é a morte, mas dom gratuito de Deus é a vida eterna. E todos pecaram e estão destituídos da glória de Deus. Entendiam isso. Que o ser humano pecaminoso, ele vai ter essa crise existencial, essa crise, essa falta de identidade. Essa busca da existência para ser alguma coisa. Essa busca pela autonomia, essa luta incessante em buscar referência em si mesmo. E Agostinho é muito importante, porque Agostinho é do século IV. E ele diz isso, ó, inquieta o nosso coração, enquanto não repousa em ti. E Agostinho não teve uma vida toda deturpada. Ele passou pelo maniqueísmo. Maniqueísmo, praticamente, ele divide falando sobre o Deus bom e o Deus mau. E Agostinho entendia isso. Olha aqui na figura, o coração ilumina a mente, olhando para cima, e na frente dele tem a palavra de Deus, a Bíblia Sagrada. Ou seja, é alguém que tem a palavra diante de si, olhando para o alto, para o supremo Criador dos céus e da terra. E aí nós chegamos à conclusão. Alguém pode estar lendo aí João 6, 66 ao 69? Desde então, muitos dos seus discípulos tornaram para trás e já não andavam com ele. Então, Jesus disse aos 12, quereis vós também retirar-vos? Respondeu-lhe, pois, Simão Pedro, Senhor, para quem iremos nós? Tu tens as palavras da vida eterna. 69 também? 69 também. E nós temos crido e conhecido que tu és o Cristo, o Filho de Deus. Marcelo, repete aí para nós aí. Nós temos o quê? Crido e conhecido que tu és o Cristo, o Filho de Deus. Crido e conhecido. Crido e conhecido. Ou seja, não é alguém que só crê, mas que ele crê e conhece. O que os existencialistas tinham era uma mera crença, um mero vislumbre, porque os seus pais eram cristãos, eles só meramente criam, mas não conheciam. Que ele é o santo de Deus. E olha o que Pedro diz, a confissão de Pedro. Senhor, para quem iremos? Pedro não fala assim, ah, eu vou voltar para o meu barco, eu vou dar uma pescada, eu vou, nossa, olha, não, eu era mais feliz quando eu era pescador. Não, Pedro vai responder, Senhor, para quem iremos? Alguém abre em Isaías 6? Pode ler a partir do verso 2, por gentileza. Isaías 6? Isso. Os serafins estavam acima dele, cada um tinha 6 asas, com 2 cobriam o rosto e com 2 cobriam os pés, e com 2 voavam. E clamavam uns para os outros, dizendo, Santo, Santo, Santo é o Senhor dos Exércitos, toda a terra está cheia da sua glória. E os umbrais das portas se moveram com a voz do que clamava, e a casa se encheu de fumaça. Então disse eu, ai de mim, que vou perecendo,
porque eu sou um homem de lábios impuros e habito no meio de um povo de impuros lábios. Até aí, Marcelo. Olha a importância de um homem que, quando ele está diante de Deus, ele reconhece quem ele é. Olha o que Isaías está dizendo. Isaías não está dizendo, olha, Senhor, eu sou um homem muito bom. Sabe, Senhor, esse negócio do Senhor tentar provar para mim que o Senhor existe é balela. Não, ele chega diante de Deus e diz, Senhor, eu sou um homem pecador. E ele não confessa só o pecado dele, ele vai confessar o pecado do povo dele. Alguém abre em Isaías 1,18. Pode abrir em Isaías 1,18. Vinde, pois, e arrazoemos, diz o Senhor. Ainda que os vossos pecados sejam como a escarlata, eles se tornarão brancos como a neve. Ainda que sejam vermelhos como o carmesim, se tornarão como a lã. Olha, o próprio Deus fazendo o convite. Vinde, pois, então, vamos arrazoar sobre esse negócio. Enquanto o existencialista ele diz, olha, você é cativo da sua própria liberdade, Deus está dizendo, olha, eu vou fazer um convite, vinde, vinde. Isaías é um profeta do sexto século antes de Cristo, mas olha o que ele está dizendo. Não é isso que nós confessamos nas nossas orações? Senhor, eu sou um ser pecaminoso? Essa não tem sido as nossas orações diante de Deus? Nós reconhecemos. Por isso que tem aquela expressão da qual nós dizemos, olha, somos salvos pela graça, somos pecadores diante de Deus. Nós temos essa consciência. Nós não somos cativos da nossa própria liberdade. Muito pelo contrário. Nós agora somos livres em Cristo. Nós vivemos aquilo que está escrito lá em João 8,32. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. E é através de Cristo que nós somos livres. Alguém pode estar abrindo aí em Gálatas 2,20? Olha o conteúdo da nossa existência. Gálatas 2,20. Como é importante a entender que a nossa existência não está alienada disso, não está alienada de Cristo. E olha o que Paulo nos diz. Quem achou em Gálatas 2,20 pode estar lendo. Já estou crucificado com Cristo, e vivo, não mais eu, mas Cristo vive em mim. E a vida que agora vivo, na carne vivo-a na fé do Filho de Deus, o qual me amou e se entregou a si mesmo por mim. Paulo, ele demonstrando que a nossa existência está em Cristo. Por isso que nós somos os pensadores da cristologia, porque Cristo é a nossa existência. E olha o que nosso irmão Martinho Lutero ele vai dizer. O cristão vive não em si mesmo, mas em Cristo e no próximo. De outro modo, ele não será um cristão. Isso é real. Isso é fato. Ninguém vira um cristão para amar a si mesmo. Isso é surreal. Isso é uma subversão do segundo mandamento. Mas nós, como igreja, nós aplicamos isso na prática. Quando eu estava participando da reunião de oração, eu via sempre a Maria Lúcia pedindo para orar por alguém. Olha só como é fundamental. Quando nós sabemos quem nós somos. Alguns irmãos, a Alice, filha do Tiago, participando do culto de oração. Olha como é fundamental a gente ensinar desde pequeno para os nossos filhos e filhas, que a existência deles parte do princípio de que nós somos filhas e filhas de Deus. Nós não vivemos como pessoas alienadas. Nós não dizemos que a minha vida está lançada à sorte. Não, a nossa vida está nas mãos daquele que fez os céus e a terra. Olha como isso é fundamental. Olha o que Paulo disse, já não sou eu mais quem vive, mas Cristo que vive em mim. Isaías vai dizer, Senhor, eu sou alguém pecador.
E ao mesmo tempo, o próprio Isaías, no verso 18 do capítulo 1, ele vai dizer Deus chamando o povo a um convite, o seu povo a um convite. E é dessa forma que nós aplicamos isso. Irmão, se vocês quiserem fazer alguma pergunta, pode fazer, viu? Quer falar alguma coisa, Marcelo? Eu queria fazer um comentário rápido. Sim, pode falar. Eu estava, quando estava pensando aqui sobre o teor da lição, eu até achei estranho eles não terem falado nada de Romanos, né, nos textos aí que sugeriram da leitura, de Romanos 1, né, quando Paulo escreve, né, que porquanto que Deus, o que de Deus se pode conhecer, nele se manifesta porque Deus lhe manifestou, né, porque as suas coisas invisíveis, né, desde a criação do mundo, tanto o seu eterno poder como a sua divindade, se entendem e claramente se veem pelas coisas que estão criadas, para que eles fiquem inexcusáveis, né? Ou seja, Paulo está acusando aí os homens de terem conhecimento de Deus, né? Que a própria natureza indica, né? Aponta para a existência de Deus. E aí depois ele fala, né? Dizendo-se sábios, tornaram-se loucos. E depois eles falam, né? Ele fala que mudaram a glória de Deus incorruptível em semelhança da imagem de homem corruptível, né, de aves, quadrúpedes e répteis. E aí depois, o que eu acho interessante, né, pelo que Deus também os entregou às concupiscências do seu coração, à imundícia, para desonrarem o seu corpo entre si. Né, depois, lá no 26, fala, pelo que Deus os abandonou às paixões infames. Né, e lá mais adiante, e como eles não se importaram de ter conhecimento de Deus, assim Deus os entregou a um sentimento perverso para fazerem coisas que não convêm. Né? Ou seja, tudo isso que Paulo fala aí é a liberdade que o homem reivindica, né? Sim. Distante de Deus. Né? Essa é a liberdade que eles tanto buscam, né? Que foi exatamente essa liberdade que Deus deu para eles, né? Deixando que eles fizessem aquilo que o coração deles mandava, né? E aí gera tudo isso que nós vemos hoje, né? A própria Bíblia fala, né, que o coração é insensato, que do coração não saem boas coisas, né? Então eu interpreto que essa liberdade que eles reclamam tanto é exatamente isso, né? É viver o caminho que o homem acha que é correto, né? E aí Deus falou, é isso que vocês querem? Então tomem, né? Vivam do jeito que vocês querem. E aí gerou tudo isso que nós vemos hoje, né? O exercício da liberdade exercida fora do padrão de Deus, né? Fora do controle de Deus, porque o homem não quer ser controlado por nada. Então, Deus deixa que ele mesmo se controle. E aí a gente vê no que deu, né? Verdade. Aí a gente tem aquilo que o reverendo Misael sempre, em um sermão, ele dizia. Ele falava, olha, a pior coisa não é não é Deus entregar o homem ao mundo e nem ao diabo. A pior coisa é Deus entregar o homem a si mesmo. Isso, exatamente. A realidade de ser entregue a si mesmo, os seus próprios desejos, as suas próprias paixões, é algo complicadíssimo demais. O ser humano, ele ter essa liberdade, essa pseudo-liberdade, que na realidade não é uma liberdade, mas que Sartre, ele fala isso acertadamente, que o homem passa a ser escravo da sua própria liberdade. Então, a partir do momento que eu luto para ser um ser humano livre, ao mesmo tempo eu sou cativo dessa liberdade. A gente viu aquela... De vez em quando eu abro aqueles feeds de notícias, aquelas coisas, e vendo lá sobre a questão do Whindersson Nunes, um youtuber aí famoso, e a sua ex-esposa... Ela modificou todo o rosto, uma moça que era crente, devota a Deus, casou-se com ele e tal, perdeu a sua fé em Deus e começou a modificar todo o seu rosto, o pessoal falando, nossa, ela era uma moça tão bonita, não precisava. E eu escrevi, olha, cativa da sua própria liberdade. Eu não sabia que o Sartre já tinha escrito sobre isso. E quando passamos a ser cativos da nossa própria liberdade, a gente encontra muitos problemas. E isso que você falou, Marcelo, sobre o texto de Romanos, é fundamental. Porque Paulo está fazendo um escopo antropológico de quem o ser humano é sem Deus.
quanto o ser humano, aquele ser humano que ama a si mesmo, o quanto que valores como amar pais, amar irmãos, olhar para a família, todas essas coisas para ele não importa. Deus para ele está fora da sua equação. Ele é o Deus da sua equação. E se alguém tiver mais alguma coisa para falar, pode falar. Quer falar alguma coisa, Moisés? Tá bom. Claro. Então. Quem puder falar... tirar aí para a gente tirar um print, aí eu vou tirar um print para publicar lá no grupo. Hoje eu estou fazendo a função do Marquinhos aqui. Que isso, Guilherme? Você é um cara multiuso, cara. Eu entendo que Paulo disse multiforme sabedoria de Deus quando eu vejo você, viu? Que, mas, rapaz, mas eu não consegui acompanhar a aula, não, tá, Francisco? Eu tava não, na... cara, que isso? Você é um cara muito denso demais. Eu falo para minha esposa, rapaz, o Guerra é um cara que faz muita coisa, viu? Olha lá o print. Seu Moisés, dá uma olhadinha para a câmera, seu Moisés, para a gente tirar uma foto bonita do senhor. Aí, ó, corintiano bonito, olha que beleza. Gente, Deus abençoe vocês. Quer encerrar com uma oração, Francisco? Ô Guerra, pode encerrar aí para nós aí com essa oração, meu irmão? Vai lá, então. Ô Guerra, deixa só interromper um minutinho, só para dizer que na próxima aula, no próximo domingo, vai ser a lição número 5. E pela nossa escala aqui, se não tiver nenhuma alteração, vai ser o presbítero Antônio Cabreira que vai dar aula, né? Ele vai falar sobre agnosticismo, tá? Só para deixar o pessoal mais ciente aí do que nós vamos tratar, né? Um tema interessante também. Ai, Marcos, vamos fazer pelo Zoom, porque esse meet aqui eu não gostei de jeito nenhum. Não, vamos voltar pelo Zoom. Vou fazer. Eu vou fazer seu pedido, sogra. Que eu amo. Não está funcionando, não. Vamos pelo Zoom. Nada como determinar, mandar nada pedir para quem manda. Nada como um pedido especial. Viu, nada como um pedido especial. Assim, pedido com carinho, com muito jeitinho. Né? Que você vai recusar. Vocês, né, são terríveis. Não, de forma nenhuma. Então vamos orar, gente. Senhor Jesus, louvado, engrandecido, exaltado seja o teu santo nome, meu Pai. Nós pedimos ao Senhor que o Senhor aplique aos nossos corações, que o Senhor molde, ó Pai, os nossos corações cada vez mais e mais a Tua Palavra, aquilo que tem sido pregado na nossa igreja, aquilo que tem sido ensinado. Nós louvamos ao Senhor, ó Deus, pela nossa igreja, louvamos ao Senhor pelo nosso conselho, os pastores, os professores da Escola Dominical, pois a Tua Palavra tem sido pregada com fidelidade, ó Deus. Abençoe o nosso dia, prepara-nos, ó Deus, logo mais para o culto que prestaremos a Ti e que tudo que viermos a fazer, ó Deus, seja para a honra e glória do Teu santo nome. É o que nós pedimos, Te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém.